Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Então hoje eu vou começar falando sobre o indicador envelope, como que ele funciona, para que que ele serve. Então vamos lá, como vocês podem ver aqui na tela, o indicador envelope, vamos ver os parâmetros dele. Então eu tenho aqui um desvio da média e eu tenho um período. Então se eu colocar, por exemplo, aqui um desvio zero, vocês vão ver que ele se torna uma média móvel. E a partir do momento que eu vou aumentando esse desvio, vocês vão vendo ali atrás que ele vai aumentando cada vez mais. E aqui, como eu estava antes, no 5. Muito bem. E daí, se eu diminuir essa média, ele vai ficar mais volátil. Então, não vai ficar uma curva tão suave. Muito bem. Então, qual que é a ideia aqui? Se eu colocar uma média móvel de 20, que era a móvel que nós tínhamos ali antes, vocês vão ver que ela vai ficar bem centralizada. E aqui nós vamos ter uma distância entre essa média móvel, a qual pode ser maior ou pode ser menor. Você pode usar esse indicador para ver se o mercado está em sobrecompra ou em sobrevenda. Quando o mercado rompe essa banda de cima, a ideia é você vender. Vamos ver aqui, vender, vender. E quando rompe essa banda de baixo, a ideia é você comprar. Se você for usar esse indicador, eu sugiro você utilizar mais de um, porque geralmente os movimentos de baixa acabam sendo mais agressivos do que os movimentos de alta, principalmente quando a gente fala em índice. Então você pode, por exemplo, ter um indicador com um certo desvio para alta e outro com um desvio para baixa. Então você pode, por exemplo, vir aqui e mudar a cor dele. Dava até para eu mudar aqui, na verdade. Deixa ele um pouquinho maior, pronto. Então, por exemplo, toda vez que violar a banda superior, essa banda meio laranja, você vende. Só que na baixa, como muitas vezes nós temos movimentos mais agressivos de baixa, não é quando a banda laranja for violada, mas na verdade é quando essa banda violeta for violada, aí poderia ser um bom momento de compra. Nós podemos usar ela num gráfico menor, só que aí nós vamos ter que diminuir bastante aqui, num gráfico com um time frame menor. Só que daí nós temos que diminuir bastante, por exemplo, o tamanho da banda. Vamos ver, 1,5 aqui vou colocar. Vai ter que ficar ainda um pouco menor para dar mais entradas para a gente. Vou colocar aqui, por exemplo, 0,5, pensando na venda, e vou colocar 0,80 pensando em uma compra. Então aqui nós teríamos uma venda, aqui nós teríamos uma venda, aqui nós teríamos uma compra, aqui nós teríamos uma venda e aqui não teríamos nada. Aqui nós teríamos uma compra, aqui teríamos venda, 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 venda e aqui não teríamos nada. Essa seria a ideia do indicador. Agora vamos para o Keltner Channels. Ele é meio que um misto entre envelope e bandas de Bollinger. Ele vai ser um pouco mais sensível à volatilidade. Então vocês podem ver, vamos ver se eu pego o mesmo dia aqui. Vocês podem ver como no envelope o movimento vai ser mais suave e como no Keltner Channel esse movimento vai ser mais agressivo. Movimentos onde tem um movimento rápido, vocês vão ver, ele abre um pouco a boca do jacaré, como nós também vemos na banda de Bollinger. Então eu vou colocar aqui banda de Bollinger para vocês compararem uma coisa com a outra. Então vocês podem ver, deixa eu colocar numa cor diferente. Vou colocar fúcsia de novo. Vocês podem ver que a banda de Bollinger é um pouco mais sensível que o Keltner Channel. Em momentos em que há uma expansão forte na volatilidade, você vai ver ela abrindo bem mais. Mas se você olhar o envelope, por exemplo, ele é mais estável, ele não vai ter essas aberturas quando houver esse aumento na volatilidade. Ele vai ter uma diferença igual entre as médias móveis ao longo do tempo. Nós temos também um indicador lowest. Como esse indicador funciona? Ele vai basicamente pegar a mínima e depois de um tempo ele vai começar a se aproximar do preço. Vou clicar aqui nele, você pode ver que tem um período de 20. Se eu colocar um período menor, deixa eu colocar aqui um período de 10, vocês vão ver que depois de 10 candles ele vai começar a se aproximar. Então ele fez uma mínima aqui, um candle, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
A partir daqui, ele começa a lentamente ir se aproximando de onde o preço está até encontrar uma nova mínima. Qual que é a ideia desse indicador? É ele ser um seguidor de tendência. Então você pode, por exemplo, comprar aqui e no momento em que ele encostar novamente no indicador, você vende. Ou se você está tentando seguir uma tendência e você não entrou aqui, no momento em que ele encostar de novo nesse indicador, você compraria imaginando uma continuidade nessa tendência. Nós temos também o highest, que é basicamente o contrário. Então, ele vai pegar as máximas e, se eu colocar aqui um período menor, vocês vão ver, deixa eu colocar ainda menor o período, 5, por exemplo. Ó, um candle, dois, três, quatro, cinco. Então, a partir daqui, ele começa a seguir o preço. Até aqui, ele fica estável, ele fica imóvel e depois de 5 candles, que é o período em que eu escolhi aqui, ele vai começar a seguir o preço até encostar no preço novamente. E daí, se você está numa tendência de baixa, você pode entender ele encostar no indicador como um sinal de venda, imaginando uma continuidade nessa tendência de baixa. Agora vamos falar sobre o LS Volatility Index. Esse indicador não é nada mais nada menos do que uma média móvel, e esse indicador fica calculando a distância entre o preço e essa média móvel. Então, quando há um afastamento maior dessa média móvel, você vai ver o indicador aqui em cima, e quando o preço fica próximo da média móvel, o indicador vai estar aqui próximo de zero. Vou colocar um tempo gráfico menor. Ó, aí vocês podem ver que acima de 30, que é essa linha vermelha aqui, seriam pontos de sobrecompra ou de sobrevenda. Ficou acima de 30, esse seria um ponto de compra, porque o mercado já está muito vendido. Então, esse é um ponto de sobrevenda, e aí, num ponto de sobrevenda, você iria comprar. Aqui seria novamente um ponto de sobrevenda, aonde você iria comprar. E aqui seria novamente outro ponto de sobrevenda, aonde você iria comprar. Quanto menor o tempo gráfico, mais entradas esse indicador vai nos dar. Quanto maior o tempo gráfico, ele vai nos dar menos entradas. Vamos falar sobre o indicador momentum. O indicador momentum, ele vai pegar o preço atual menos os últimos N períodos e o período que você vai escolher. Então, nós temos aqui um período de 10. Se eu colocar um período menor, vocês vão ver que ele vai ficar mais volátil. Se eu colocar um período maior, eu vou suavizar os movimentos desse indicador. E daí você tem aqui uma média móvel para suavizar mais esse indicador. Então, se eu diminuir essa média móvel, ele vai ficar mais volátil. E se eu aumentar essa média, ele vai ficar menos volátil. Tá certo? Então, vou deixar aqui 3 como ele estava. Qual que é a ideia desse indicador? A ideia desse indicador é ver a força do movimento. Quando esse indicador está em baixa, isso indica uma tendência de baixa, você tem um momentum de baixa e aí você faria uma venda. Quando você está em alta, você tem um momentum de alta e isso indicaria uma compra. Ou seja, é um indicador onde você vai seguir a tendência do mercado. Agora vamos falar sobre volatilidade histórica. Nós temos aqui volatilidade histórica e também volatilidade histórica média. A diferença só é que uma volatilidade vai ser suavizada por uma média e outra não. Então vocês podem ver que se eu tiro a média, as duas ficam iguais. Então vou colocar aqui a média novamente. Como funciona a volatilidade histórica? Ela vai ser basicamente um desvio padrão dentro de um determinado período. Geralmente um período de um ano, mas você pode escolher outros períodos. Agora eu vou colocar para a gente um resumo da neurológica, porque o resumo dele está bem completo, então vale a pena você dar uma olhada se você quiser entender um pouco mais como esse indicador é calculado. Fala um pouco aqui sobre a volatilidade histórica, que tem a ideia de encontrar pontos de sobrecompra e pontos de sobrevenda. Eles demonstram a maneira que é calculado. O indicador de volatilidade histórica é calculado percentualmente a partir do desvio padrão dos períodos multiplicados pela raiz quadrada do número de períodos escolhido. Então eles dão aqui a fórmula para a gente e eles também. Vamos falar sobre esse fator de afastamento, qual é interessante. Um ativo está sobrecomprado ou sobrevendido quando seu fator de afastamento F for maior do que o valor estabelecido na sua estratégia. E aqui eles vão dar a fórmula para a gente do fator F, que é a cotação atual dividido por uma média de 21 menos 1 dividido por uma média de 21. Bem, pelo vídeo de hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço e até o próximo vídeo.